Senhor presidente, gostaria de expor aqui o meu posicionamento. Sem nenhum desrespeito ao trabalho da comissão, nem ao trabalho de Vossa Excelência, nem ao trabalho do relator. Mas eu considero que o que nós aprovamos aqui neste momento tenha sido uma meia pizza. Sabe quando você pede metade de um sabor e metade do outro? Exatamente o que foi feito aqui agora nessa comissão. Nós sugerimos o indiciamento de Joesley Batista, de Wesley Batista, de Marcelo Odebrecht, mas ao mesmo tempo deixamos de fora, primeiro, o líder da quadrilha, o ex-presidente Lula, e segundo, a que já é ré e ainda está para ser condenada, denunciada ainda à época quando o PGR era Rodrigo Janot, ex-presidente Dilma Rousseff. Lamento muito que nós não tenhamos conseguido levar em frente o indiciamento de todos os nomes daqueles que nós coletamos os indícios suficientes para acusar. Lamento muito que nós não tenhamos conseguido indiciar todos aqueles que, depois do nosso extenso trabalho, nós coletamos os depoimentos e nós coletamos as provas, tanto testemunhais aqui, como de requerimento de informações ao próprio BNDES, como de consultas e de visitas ao Ministério Público de Contas, ao Tribunal de Contas da União, ao Ministério Público Federal e ao Departamento de Justiça dos Estados Unidos. Mas, de todo modo, há de se registrar que esta é a primeira CPI do BNDES, depois de três, que se aprova um relatório, infelizmente, sem os nomes dos principais responsáveis pelo escândalo. Presidente, orienta, pelo não. Sua posição. Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Kim Kataguiri, coordenador do Movimento Brasil Livre. Eu sou Arthur do canal Mamãe Falei. Olá, meu nome é Fernando Holliday e eu fui uma das pessoas que ajudou a organizar as grandes manifestações pelo impeachment da então presidente Dilma Rousseff. E já está disponível o filme Não Vai Ter Golpe, O Nascimento de um Brasil Livre. Um filme de suspense, de ação, de aventura e de história. A história do impeachment e da fundação do Movimento Brasil Livre. Você sabe a importância histórica desse movimento para o impeachment? Eu tenho certeza que tem alguma coisa que não te contaram. Grandes manifestações, debates, acampamentos, marcha, tudo isso em Não Vai Ter Golpe, O Nascimento de um Brasil Livre, disponível aqui no YouTube. Pega a pipoca aí, chama a família e vamos assistir agora no YouTube.